noite, senhoras e senhores, bem-vindas e bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Boa noite a todos que nos assistem pelo canal do YouTube e pelo canal 12 da NET, para mais um concerto da temporada 2021 da Sala Cecília Meirelles, promovido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARGE e Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, com o patrocínio da Petrobras Cultural. Esse é o Festival da Música da Belle Époque. E sempre eu peço ao público um certo esforço de imaginação para fazer um deslocamento, digamos, temporal, até um tempo diferente. Aquela foto que vocês podem ver ali ao fundo, ao lado direito de vocês tem o passeio público. E do lado esquerdo, algumas casas, sendo que duas delas, lá em cima, perto do teto, tem um triângulo. Aquelas duas construções, uma delas é a antiga Biblioteca Nacional, a primeira delas é a antiga Biblioteca Nacional, atual Escola de Música da UFRJ. E a segunda ainda existe, é o Automóvel Clube, que encontra-se fechado. Essa foto, na verdade, foi tirada de onde nós estamos. Ela foi tirada do último andar do hotel que existia aqui no lugar da Sala Cecília Meirelles, cujas paredes externas ainda nos envolvem, e foi tirada por Augusto Malta, em 1906. Hoje nós trazemos três compositores, um deles já não estava mais vivo em 1906, mas foi muito ativo nessa Belle Époque carioca. O primeiro que nós vamos ouvir é Leopoldo Miguês. Leopoldo Miguês foi um compositor que teve uma formação europeia, um grande compositor do nosso romantismo, que nasceu em 1850 e morreu prematuramente em 1902. Ele foi o primeiro diretor do Instituto Nacional de Música após a troca do regime de... nós tínhamos a monarquia, quando nós passamos para a República, o Conservatório Imperial tornou-se o Instituto Nacional de Música. E ele foi o primeiro diretor do Instituto Nacional de Música, atual Escola de Música da UFRJ, que agora está ali no primeiro prédio que tem o triângulo no teto. Dele nós vamos ouvir talvez uma das obras mais importantes do período romântico brasileiro, que é a Sonata em Lá Maior, uma sonata maravilhosa em quatro movimentos que será apresentada aqui pelos nossos intérpretes da noite. Eu vou pular para o último compositor, que é contemporâneo do Miguês, Henrique Oswald, que nasceu em 1852 e viveu muito, morreu em 1931. Deles, nós vamos ouvir duas peças curtas para violino e piano, uma delas é chamada Andante. E, entre eles, um compositor que já apontava para o futuro, para o modernismo, apesar de ter uma forte raiz na Belle Époque, e na música francesa, Heitor Villa-Lobos, que nasceu em 1887 e morreu em 1959. Dele nós vamos ouvir a Sonata Fantasia, que é uma obra de 1912, e vamos ouvir também o Improviso número 7, que é uma obra de 1915. Então, assim, ainda é um Villa-Lobos que ainda tinha muita influência da música de Ravel, de Debussy, de todos os modernistas franceses, que, enfim, já faziam barulho aqui também na música sinfônica, na música de câmara aqui no Rio de Janeiro. Os nossos intérpretes da noite são o violinista Daniel Guedes e a pianista Simone Leitão. E vocês estão em excelentes mãos. Vamos deixar agora que a música fale por si. Um excelente concerto a todos.